dia, boa tarde, boa noite a vocês que estão no meu canal e a você visitante. Bom, o tema que vocês acabaram de escutar no ukulele é o tema de abertura do Spectrum Man, só que é o tema na versão japonesa. E eu convido a vocês, logo em seguida, a assistir a execução desse tema na versão americana, que é a versão que todo mundo conhece aqui no Brasil, que é a versão que tocava toda vez que começava a série Spectrum Man. E, aproveitando, eu queria agradecer aqui o convite, né, e a parceria que os meninos do Raspa Pop, do canal Raspa Pop aqui no YouTube, o Marcelo Pacheco e o Jorge X, me fizeram para executar esse tema, tocando o ukulele com eles, né? Ficou muito legal, a gente gravou de casa, a gente fez tudo virtual, né? E agradecer também a parceria com o Wagner Inácio, que foi o baterista, né, que foi convidado para fazer esse tema também com a gente. E a gente gravou com tudo que tem direito, bateria, baixo, foi uma banda completa que a gente tocou esse tema, né, que é conhecido, ficou marcado aí na infância de todo mundo aí, a galera mais ou menos de 30 anos para cima, lembra desse tema. E a gente resolveu se juntar porque esse ano, 2021, a série completa 50 anos, então nada mais legal que fazer uma homenagem a essa série que marcou a infância de muita gente. E a gente gravou de forma virtual, eu gravei no ukulele e tá completo, bateria, baixo, o teclado, tá o Marcelo Pacheco que tá nos vocais, o Jorge X tá no baixo, eu tô no ukulele e o Wagner tá na bateria, o Wagner Inácio tá lá na bateria. Então eu convido vocês a assistir o vídeo agora e convido vocês também, se vocês quiserem saber curiosidades da série, a história da série Spectrum Man, clica aqui no link abaixo, que vocês vão lá para o canal do Raspa Pop, que eles estão contando a história da série, né? Um conteúdo especial mesmo da série, né? De marcando os 50 anos da série. Vocês entram aqui no link abaixo e aproveita, lembrando de novo, se inscreve no canal lá Raspa Pop, para receber as notificações, ativa o sininho, dá um like e compartilha esse vídeo, né, para ajudar os nossos canais. E eu peço a mesma coisa também para o Wagner e para mim, né? Entre lá no canal do Wagner, você que está vindo aqui a primeira vez, se inscreva no canal do Wagner e ativa o sininho lá, compartilha e dê um like nos vídeos. Muito obrigado e até os próximos vídeos. Planeta Terra, cidade Tóquio. Como em todas as metrópoles deste planeta, Tóquio se acha hoje em desvantagem em sua luta contra o maior inimigo do homem, a poluição. E apesar dos esforços das autoridades de todo o mundo, pode chegar um dia em que a Terra, o ar e as águas venham a se tornar letais para toda e qualquer forma de vida. Quem poderá intervir? Spectrum Man! Dominantes! As ordens!